Eu não sabia disso, sério, eu fiquei surpreso com essa informação. E eu acredito que alguns de vocês também vão ficar surpresos. Fala galera, tudo de boa? Mais um vídeo aqui no canal. E o vídeo de hoje eu vou falar sobre 3 mitos e uma verdade sobre o orgasmo masculino. Sério, essas informações elas deram um boom na minha cabeça, porque algumas delas nem eu sabia. E olha que assim, tô acostumado a fazer esse estilo de vídeo aqui no canal, mas tiveram novidades pra mim que ó, te contar, hein? A parada que era boa, ela vai ficar melhor ainda. Segura na minha mão, bora até o final que você vai ver. Essas informações são de ouro. Esse vídeo deveria ser até pago aqui no YouTube, porque olha, te contar, hein? Primeira afirmação que eu separei aqui pra gente conversar se é uma verdade, se é um mito, é: sempre que tiver um orgasmo, tem uma ejaculação e vice-versa, isso é uma verdade ou é um mito? Calma que eu vou explicar antes de dizer se é uma verdade ou um mito. Vamos lá. O que a afirmação é: sempre que o cara tiver um orgasmo, ele vai ejacular. E sempre que ele ejacular, ele vai ter um orgasmo. Isso é um mito, sério, eu não sabia disso. Embora elas aconteçam simultaneamente na grande maioria, os homens costumam achar que sim, é uma coisa associada à outra. Então, não, gente, esses são processos fisiológicos diferentes no nosso corpo. Quando tiver a ejaculação, vai vir o orgasmo, mas é possível ter o orgasmo sem a ejaculação. E aí, isso é um grande pulo do gato, porque o que costuma acontecer? O corpo do homem, como que ele funciona? Após a ejaculação, tem que dar uma esperadinha ali pra continuar e ter uma segunda parte, um segundo round. Então, assim, tem que dar aquela esperada, porque isso é do corpo masculino, né? Isso acontece, vai ficar flácido. E aí, agora com essa informação, que o nosso corpo, ele não funciona com essas duas coisas associadas diretamente. Então, é possível ter o sem ter a ejaculação. E aí é onde entra a segunda afirmação aqui que eu quero saber de vocês, que é o seguinte: os homens não conseguem ter orgasmos múltiplos. Isso é uma verdade ou isso é um mito? A gente sabe, né, que as mulheres têm orgasmo múltiplo, né? E aí elas contam essa vantagem em cima dos homens porque, tipo, ah, ela é multiorgásmica, então... É multiorgásmica? Eu inventei essa palavra ou ela existe? Deixa eu pesquisar aqui. Multiorgástica, não é orgásmica. Elas sempre contaram essa vantagem em cima dos homens. Mas as mulheres, elas só começaram a ter... Não é que elas só começaram, né? A grande maioria, né? Começou a ter porque sabiam que isso acontecia, então, né? Estavam ali praticando as que não tinham normalmente. Então, a grande questão é: os homens não têm orgasmos múltiplos. Isso é uma verdade, isso é um mito? Prepara pra explodir a tua mente, porque isso é um mito. Os homens podem ter orgasmos múltiplos também. Eu não sabia disso, sério, eu fiquei surpreso com essa informação. E eu acredito que alguns de vocês também vão ficar surpresos. Então, como a gente viu aqui anteriormente, o orgasmo, ele não está diretamente ligado à ejaculação, no sentido de, pra eu ter o orgasmo, eu preciso ejacular. Não, mas pra isso é necessário um exercício de respiração, fortalecimento do músculo pubiano, pra na hora da contração rítmica da pélvica, que vem a ejaculação, o cara conseguir controlar isso através da respiração, controle muscular pubiano, e ele consegue separar a ejaculação do orgasmo. Então, isso faz com que ele intensifique a sua ereção, ele consiga ficar ereto mais tempo, tenha o orgasmo e ele não vai ter ejaculação naquele momento. Então, não tendo ejaculação naquele momento, ele não vai ficar com pênis flácido. Então, ele vai continuar ali, né, no ato sexual. E isso faz o quê? Vai prolongar a relação ali e vai fazer ele ter vários orgasmos antes de ejacular. Alguns especialistas afirmam que os homens, quando começam a fazer esses exercícios, eles conseguem atingir o orgasmo múltiplo dentro de 1 a 2 semanas. E aí eles vão aperfeiçoando essa técnica dentro de 3, 6 meses. E aí eles conseguem atingir o orgasmo múltiplo com muito mais facilidade. Tem até um livro que ensina esses exercícios, e é óbvio que eu sou o quê? Completo. Então eu vou passar aqui o nome do livro pra vocês, que é de um japonês, e o livro se chama O Orgasmo Múltiplo do Homem. Isso pra mim foi uma grande novidade. Me conta aqui, calma que a gente vai continuar aqui, porque até agora eu só falei sobre 2 mitos. Ainda falta mais um mito e uma verdade. Mas eu quero saber de vocês: se você sabia que os homens podiam ter orgasmo
Ou, tipo, se você já teve, conta aqui nos comentários. Sei lá, diz aí qual é a tua técnica, porque, assim, realmente isso pra mim é novidade, sabe? Assim, essa questão de controlar na mente pra não ejacular e levar a né, o ali durante mais tempo, isso era uma coisa que pra mim era ok, assim, né? Eu já fiz algumas vezes, e aí, beleza, mas essa de ter o controle mental, de ter o orgasmo sem lá, isso pra mim foi uma novidade muito grande, eu não sabia e eu quero saber de vocês, beleza? Mas vamos lá, que tem a terceira afirmação aqui que eu separei, que é o seguinte: todo homem tem o orgasmo. Isso é um mito ou isso é uma verdade? Gente, isso é um mito. Existem homens que não têm orgasmo. Alguns caras têm dificuldades em chegar no pico do prazer e ter o orgasmo. Isso é diferente do cara que tem a enejaculação. Enejaculação é quando o cara chega no pico do prazer, ele tem o orgasmo, mas ele não ejacula. Se vocês quiserem, eu posso falar sobre isso num outro vídeo à parte, porque é um assunto bem mais extenso. Se quiser que eu fale sobre a enejaculação, deixa aqui nos comentários. Mas isso aqui não é a enejaculação, porque lá o cara, ele chega no pico do prazer, ele tem o orgasmo, mas ele não ejacula. Nesse caso aqui, o cara não chega no pico do prazer, ele não tem o orgasmo. E isso se chama anorgasmia, que é o cara que não consegue chegar no pico do prazer durante a relação sexual. E esse distúrbio, ele é considerado primário e secundário. A anorgasmia primária é quando o cara nunca teve orgasmo na vida dele. A anorgasmia secundária é quando o cara já teve algum tipo de orgasmo na vida dele e depois disso ele passou a não ter mais orgasmo. A anorgasmia, ela pode ser psicogênica, ou seja, é uma questão psicológica. E alguns caras, eles têm anorgasmia relacional, ou seja, ele não consegue ter, chegar no pico do prazer quando ele tá com outra pessoa. Ele só consegue chegar no pico do prazer quando ele tá se masturbando. Gente, também é um assunto muito vasto. Esse vídeo aqui foi assim, eu tava pesquisando na internet, eu cheguei nessas informações, troquei uma ideia com as pessoas, né, que eu falei que eu não sou profissional de saúde, e aí eu falei, gente, é isso mesmo? E eles falaram, é sim, isso existe, isso acontece. Eu falei, cara, não sabia da existência disso, então foi novidade pra mim, e agora tô dividindo com vocês assim, chocado. Me conta aqui embaixo se vocês sabiam que alguns homens não têm orgasmo, e eu fico assim, pensando que, cara, esses caras precisam procurar ajuda. Sério, se você se encontra em alguma dessas situações que eu já falei aqui agora, cara, procura um médico, porque tem tratamento. Procura um urologista, um terapeuta, um sexólogo, porque você consegue tratamento pra isso e levar uma vida normal. Mas antes de fechar o vídeo, calma que teve muita informação até agora, mas tem mais uma afirmação. A última afirmação é: os homens fingem. Isso é uma verdade ou é uma mentira? Isso é uma verdade. E isso quem tá dizendo não sou eu, mas foi um estudo publicado no Journal of Sex Research em 2010, onde 25% de 180 homens afirmaram que sim, já fingiram orgasmo. A grande maioria disse que tava afim que os acabasse logo, ou que eles tinham percebido que por algum motivo eles não iriam chegar ao orgasmo. Então, eles fingiram ter um orgasmo pra poder terminar ali. E aí você pode perguntar, tá, beleza, mas aí ele fingiu o orgasmo. E aonde teve a ejaculação? Porque, né, a grande maioria, agora, depois desse vídeo, a gente sabe que é possível ter orgasmo sem ejacular. Mas a grande maioria, qual é o entendimento que a maioria da galera tem aqui? Beleza, se teve orgasmo, teve ejaculação. E aí, cadê? Eles estavam usando camisinha. Então, né, ninguém vai chegar, tira a camisinha aí que eu quero ver se teve a ejaculação ou não. Então, é isso, eles fingiram orgasmo e tal, não tava a fim de continuar, e aí ficou por isso mesmo. Pra mim também essa foi uma novidade, não sabia que homens, assim, pra mulher acaba sendo um pouco mais fácil, não leva a questão psicológica, tá? Em conta aqui, galera, tô falando a questão de tipo, ai, não tô mais afim, vou fingir pra acabar, ou então, ah, vou querer deixar esse cara aí feliz, achar que ele é o bonzão, vou fingir que tive um sinistraço aqui, pra ele ficar felizão. Então, pras mulheres isso acaba sendo mais falado, pelo menos, mais comum. Mas homens fingirem pra mim, foi um pouco novidade isso daqui. Esse foi um 3 mitos e uma verdade que pra mim também foi muito esclarecedora. Me conta aqui nos comentários o que, que você achou disso tudo. Se você assistiu esse vídeo até aqui, até o final, comenta aqui embaixo. Múltiplos, que eu vou saber que você assistiu esse vídeo até aqui, até o final. E cara, sério, gente, deixa aqui nos comentários. Eu quero saber o que, que vocês já sabiam disso, o que vocês não sabiam. Bora trocar essa ideia, porque pode ser que muita gente saiba disso e eu era o único que não sabia. E eu vou ficar
ficar, tipo, bem espantado com isso. Bora conversar aqui nos comentários. Se vocês quiserem que eu grave um vídeo mais profundo sobre a anorgasmia, deixa aqui nos comentários. Ou sobre a enejaculação, deixa aqui também. Já é? É isso, ó. Vários vídeos aí no canal pra vocês continuarem aqui. Várias coisas interessantes pra você cuidar do teu corpo, da tua pele, do teu estilo, do teu corpo. Já falei do corpo. Enfim, é isso. A gente se vê no próximo vídeo. Fui!